that despised church. Hard going, but we'll meet someday. To our bountiful Father, we will offer our tribute of praise for the glory, the gift of His love, and the blessing that hallowed our name. With the Lord's despised few, by faith I choose. We shall meet on that beautiful shore, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. There's a land that is just worshiping. This is the worship. Faith, I can see. By faith, I make my choice. Oh, there waits. I see all the Lord over there, Brother George, Brother Seward, all the saints. Us a dwelling place there. Yes, Lord. Our dad, Howard, Edward, all your sainted friends who tucked away back under a long time ago. Yes, Lord. By and by, we shall be on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful, oh God, the melodious song of love. Glory to God. Shall sorrow not a sigh for a blessings of that restful place in the sweet, sweet by and by, we shall meet on that beautiful. I've anchored my soul. Why don't you raise your hand? The message is over now. Let's just worship now. I'll say the wild sea no more. The tempest may sweep o'er the wild stormy deep. If Jesus, I'm saved. Todos nós sabemos que a irmã Shepherd é uma caridosa. Her house is open. Sua casa está aberta. And her brother
I don't care if it's a bum beggar or whatever it is, they'll feed him, do anything they can to help him along. Ela e o irmão, não me importa se for vagabundo, mendigo, ou seja o que for, eles dão de comer, fazem qualquer coisa que podem para ajudá-lo. Oh, God accepted that. Her foundation part. And here's... Oh, Deus aceitou isso, a parte do seu fundamento. Now, get this lesson. Agora compreendam esta lição. Here is what's wrong with the I'll turn over this. Eis o que há de errado com o eu não deveria pôr em funcionamento para isto. Here's what's wrong with the Branham Tabernacle. Eis o que há de errado com o tabernáculo Brana. You see, there is two different kinds of faith. Você está vendo? Tem dois tipos diferentes de fé. There's two different kinds of virtue, as I had the other day. Tem dois tipos diferentes de virtude, como eu afirmei o outro dia. Two different kinds of knowledge. Dois tipos diferentes de sabedoria. Two different kinds of temperance. Dois tipos diferentes de temperança. One thinks it's prohibition. Um acha que é proibição. That ain't the kind of temperance that God's talking about. Eles têm. Não é esse o tipo de temperança que Deus está falando. Is that ungodly, uncontrollable temper you got, man? Of that side, fast back fuss. É aquele temperamento ímpio, incontrolável que você tem, e coisas desse lado voltam, polêmica. Patience and so forth, there's a mockery of it, a pretending to be. Paciência, e assim por diante, tem um escárnio disso, um fingimento de ser. A nature-given faith, a nature-given virtue. Uma fé dada por natureza, uma virtude dada por natureza. There's a nature-given temperance. Tem uma temperança dada por natureza. All these things are nature-given. E todas estas coisas são dadas por natureza. And the biggest part of our faith is mental faith. E a maior parte da nossa fé é fé mental. By hearing the word, it brings us to a mental recognition of God. Pelo ouvir a palavra, nós trazemos ao reconhecimento mental de Deus. But if this coming from above, yeah. Oh brother, if it ever strikes this, there is a godly spiritual faith. Mas se isto vier de cima, ó irmão, se chegar a alcançar isto, tem uma fé pia, espiritual. Then, what does that faith do? Então, o que essa fé faz? That faith recognizes only the word. Essa fé reconhece somente a palavra. No matter what anything else says, it only recognizes the word. Não importa o que qualquer outra coisa diga, ela só reconhece a palavra. Because in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Porque no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. And the Word is still God. E o Verbo ainda é Deus. And the Word was made flesh and dwelt among us. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. And when the Word itself is pouring into our faith, yeah. Our mental faith becomes a spiritual revelation. E quando a própria palavra está derramando-se na nossa fé mental torna-se uma revelação espiritual. And upon this foundation, I'll build my church. E sobre este fundamento edificarei minha igreja. Not upon a mental conception of church joining, a mental conception of that. Veja, não sobre um conceito mental de unir-se à igreja, um conceito mental daquilo, but upon the revelation, mas sobre a revelação. When them streams of grace has poured into that mental faith that you've got. Quando os córregos de graça estão derramando-se nessa fé mental que você tem. Then upon this spiritual revelation, I'll build my church. And the gates of hell can't prevail against it.
quebra. Então, sobre isto, uma revelação espiritual, eu edificarei minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Está vendo? That shows they would be against it, but it'll never prevail. Isso mostra que seriam contra ela, mas nunca prevalecerão. Oh, what a glorious thing. Oh, que coisa gloriosa. Now, see, the faith, these five streams. Agora veja a fé, estes cinco córregos. I had a piece of chalk here, but I guess he never brought it out. Eu estava com giz aqui, mas calculo que ele não chegou a trazê-lo. But the five streams, you see, coming out through here, tempers this together. Mas os cinco córregos que se vê descendo por aqui misturam isto. It's been the Holy Spirit that made the Ephesus church. Foi o Espírito Santo que fez a igreja de Éfeso. It was the Holy Spirit that birthed the Sumerian church. Foi o Espírito Santo que fez nascer a igreja de Esmirna. The Holy Spirit that gave the Pergamus church and the Thyatira church in the Dark Ages. Foi o Espírito Santo que deu a igreja de Pérgamo e a igreja de Tiatira na Idade Média. It's the Holy Spirit that's built that bride. The elect is pulled out of all the organization systems down through the ages like that. Foi o Espírito Santo que edificou essa noiva, a eleita que saiu de todos os sistemas organizacionais no decorrer das eras assim. There's an elected, a predestinated bride of Jesus Christ that the Holy Spirit has called out the elect. E tem uma noiva eleita, predestinada de Jesus Cristo, que o Espírito Santo tem chamado para sair, a eleita. And it's been the Holy Ghost in this age, that age, that age, that, that on up to the top. Amen. The Holy Spirit. E tem sido o Espírito Santo nesta era, naquela era, naquela era, naquela, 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 até chegar o topo, o Espírito Santo. Saúdo a preciosa e amada igreja no nome santo de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós vamos deixar já anotado as escrituras, está em 1 Coríntios, capítulo 14, versículo 6 ao 8. Já deixe marcado, glória a Deus. Mais um culto abençoado. Nós vamos louvar também o Senhor com o hino de número 194. Tal qual estou, eis-me, Senhor, pois o teu sangue remidor vertestes pelo pecador, ó Salvador, me achego a ti. Aleluia. Tal qual estou, eis-me, Senhor, pois o teu sangue as faltas podes preencher e tudo
chego a ti, tal qual estou, me aceitarás e tu. Salvador, me achego a ti. Amém. Se achegar ao Salvador. Glória a Deus, como estou. Hino de número 372. Agora você está com a letra na mão. Salte a voz. Ao findar o labor desta vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino há de ter a tua alma? Qual será no futuro teu lar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Tu procuras a paz neste mundo, em prazeres que passam em vão, mas na última hora da vida eles não te satisfarão. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Por acaso tu riste, ó amigo, quando ouviste falar em Jesus? Mas estou ele o único meio de salvar pela morte na cruz. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Tens manchada a tua alma e não podes nunca ver o semblante de Deus. Só os crentes com corações limpos poderão ter o gozo no céu. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer salvar. Se decide
quis deixar teu pecado e entregar tua vida a Jesus. Trilhará sim na última hora um caminho brilhante de luz. Meu amigo, hoje tu tens a escolha: vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Amém, glória a Deus, louvado seja o Senhor. Vamos interceder pelos pedidos de oração, e eu peço a você que tem algo e quer apresentar, com levantar de uma de suas mãos ao Senhor, creia nesta hora que Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Senhor nosso Deus, Pai Celestial, no nome santo de Seu Filho Jesus, intercedemos por esses pedidos de oração. Temos as nossas mãos levantadas, Senhor, sabendo que o Senhor tudo pode. E o Senhor ouve a nossa oração, Pai. Tire toda a incredulidade que tente atrapalhar nesta hora, Senhor. E o doente seja curado, o cativo libertado, os problemas sejam solucionados pelo Senhor, pois cremos no Senhor Jesus Cristo como grande libertador. Senhor Jesus, oramos também pela temporada no Recanto da Fé, no Sítio Formoso das Águias, e também, ó Pai, pelo Encontro Nacional de Pastores que se aproxima. Sê-nos preparativos, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, e pedimos a Ti, ó Deus, fale conosco através de Teu servo, o evangelista Levi Claré. Use-o, ó Pai, como o Senhor sempre tem usado, e que nós possamos sair daqui com os nossos corações mais cheios do Senhor, melhor do que entramos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Somente crer, tudo é possível, somente crer. Aleluia, louvado seja Deus. Estamos felizes por estar aqui mais uma vez, né, irmãos? Estava lendo a mensagem que eu quero usar hoje aqui, o sonho certo. E num lugar aqui o profeta fala assim, ó: você é o que você é em sua alma. Amém. É profundo isso, né? Você é o que você é em sua alma. Nós não somos o que nós fazemos, nós não somos o que nós pensamos, nós somos o que nós somos lá dentro. Amém. Vamos ler a Escritura, irmãos?
1 Coríntios 14. E agora, irmãos, se eu for ter convosco falando línguas estranhas, que vos aproveitaria? Se vos não falasse ou por meio da revelação, ou da ciência, ou da profecia, ou da doutrina? Da mesma sorte, se as coisas inanimadas que fazem som, seja flauta, seja cítara, não formarem sons distintos, como se conhecerá o que se toca com a flauta ou com a cítara? Porque se a trombeta der sonido incerto, quem se preparará para a batalha? Senhor Deus, nós te agradecemos, Pai, porque a tua palavra está sendo manifestada a nós mais uma vez, Pai. Nós cremos em ti, Pai. Por isso pedimos as suas bênçãos e o seu mover no nosso meio nesta noite, Pai. Pela tua graça e misericórdia. Amém, Pai. Amém. Oremos assentarmos. O amor é bem maior, de valor para o coração. O amor é eficaz e alegria traz grande emoção. O amor é bem maior, é algo a encontrar, é joia de valor que a vida faz mudar. O amor é inspiração, na vida é uma canção. O amor inspira fé, seu poder faz até o sol brilhar em noite sem luar. Seu amor é cultivar, luz haverá no mundo de amor. Só a inspiração de ter essa certeza, este bem maior. O amor é inspiração, na vida é uma canção. O amor. Deus, o amor sem par, que a todos pode dar. Feliz viver. O amor que fez Jesus levar a minha cruz, até morrer. Foi esse amor que fez a sepultura abrir e o meu Salvador em glória ressurgir. O amor é inspiração, na vida é uma canção. O amor. Foi esse amor que fez a sepultura abrir e o meu Salvador em glória ressuscitar.
amor é inspiração, na vida uma canção. O amor. Amém. Deus abençoe, irmãs. Em nome de Jesus. Bonito hino, né? O amor é tudo isso, irmão? É? Amor é tudo isso? Então por que nós brigamos tanto? Então por que nós discutimos tanto? Então por que nós temos tanta razão? Eu creio que o amor é tudo isso, mas eu estou perguntando para mim. Levi, por que você tem tanta razão se o amor é maior que isso? Né? Isso aí, irmão, é o que nós vamos ler aqui. A mensagem, o som é certo. Som fala de um barulho, né? Som fala de uma voz. Som fala de um canto. Som fala de um instrumento, né? Tocado, né? O teclado ali, daquele jeito ali, ele não produz som, né? Agora deixa uma vida tomar conta dele para ver. Daí produz o som, mas precisa de uma vida, né? Ah, mas e a música digital? E a música gravada? Não, alguém teve que produzir ela primeiro. Uma vida. Uma vida. Né? Algo que tem vida. Ah, mas e o robô? Algo que tem vida criou ele primeiro. É né? E algo que tem vida teve que produzir primeiro. Algo que tem vida. Agora, e algo que é vida? Que é o nosso Deus, o nosso Senhor. Aleluia. Aí vai mais profundo ainda. Amém. Né? Ele é a vida eterna. Né? Ele é o amor. É desse amor aí que nós falamos e lutamos. Nós ainda brigamos, nós ainda ranhetamos, nós ainda... A natureza humana é uma guerra, irmãos. O reino dos céus é tomado à força, né? A Bíblia fala. Mas toda vez que isso aí vier, vamos lembrar do amor, porque tudo é o plano de Deus, nós cremos nisso. Mas será que o amor de Adão era menor do que o que Satanás falou para Eva? Ele era maior a tal ponto que ele a tomou na condição que ela se encontrou. De tão grande que era o amor de Adão por Eva. Né, um tipo de Cristo. Né? Ele aceitou Eva naquela condição. Né? Existem, irmãos, muitas vozes. E se nós deixarmos ser levados pelas vozes, entendeu? Nós não vamos produzir a voz que nós fomos destinados a produzir. Olha, porque se a trombeta der sonido incerto, quem se preparará para a batalha? Agora, aonde na Bíblia que nós estamos tão acostumados a ler sobre trombeta? Apocalipse 10:7. Mas, nos dias da voz do sétimo anjo, quando ele tocar a sua trombeta, se cumprirá o segredo de Deus. Como ele anunciou, ó, uma voz lá atrás, como ele anunciou aos profetas, seus servos. Agora, se o profeta falou aqui que nós somos o que nós somos na nossa alma, e a Bíblia fala que a alma que pecar essa morrerá, então a nossa alma não tem pecado. Então, nós somos trombetas de Deus. Ó, porque nos dias da voz do sétimo anjo, será que foi só quando o irmão Brandon estava aqui na Terra? O que nós temos aprendido? A tua mensagem precursará, não é isso? E quem somos nós? É gostoso isso aqui, irmãos. É verdade. Que essa trombeta somos nós. Aleluia! Nos dias da voz. É verdade. Essa voz somos nós também. Verdade. Nós recebemos essa voz e nós produzimos essa voz. Aleluia.
Nós produzimos essa voz. É verdade. Então, nós chegamos ao ponto, irmão, de nós parar aqui e falar: Senhor, isso eu sou na minha alma. Me dê graça, Senhor. Corrija o que eu preciso ser corrigido. Me dê graça, Senhor. Me posiciona. A voz principal, irmão, não é a voz que o meu olho traz para dentro de mim. Não é a voz que o meu ouvido traz para dentro de mim. Ah, mas o olho pode trazer uma voz? Pode. Eu vi uma foto esses dias de... Eu não sei se os irmãos acham aí. Eu lembrei isso agora, mas é muito bom. É uma foto de uma leoa que ela está carregando o leãozinho na boca. E o fotógrafo tirou duas fotos. Uma de cá e outra de cá. E numa parecia que ela estava engolindo o filhote. E na outra ela estava protegendo o filhote. Então, às vezes, o olho que nós olhamos e vemos uma determinada coisa, ele mente para nós. É verdade. Ele produz uma voz mentirosa. Por quê? Porque é o sentido nosso. O sentido nosso. O que, que nós estamos vendo? Olha, irmãos, por que, que Eva tinha que escutar Satanás, sendo que ela tinha Adão juntinho dela? Juntinho dela, ela saiu de dentro dele. Agora, e nós? Não temos Cristo juntinho de nós? Não só junto, mas dentro de nós? Olha, aqui, em 1 Coríntios 12, ele fala assim, porque, é 12, versículo 13, porque todos nós fomos batizados em um espírito, formando um corpo. Todos nós. Todos nós. Irmãos, a gente pode ter um pé torto, mas a gente não quer arrancar aquele pé. Não quer, irmãos. Por quê? E nós somos um corpo. Então, isso aqui, irmãos, é muito profundo. Ó, quando eu parei um pouquinho para ver a voz da trombeta que nós estamos produzindo, isso é muito profundo. Por quê? O irmão Branham, ele não é um profeta da mente, um profeta é da lembrança, quer dizer, que ficou na lembrança. Não é isso. É uma palavra verdadeira, viva. Amém. É uma palavra viva. Não é algo lá de 1960. Assim como Jesus Cristo não é algo de 2000 anos atrás. Assim como Paulo também não é. Vai muito além do que o corpo físico de cada uma dessas pessoas pode produzir aqui. O corpo físico dessas pessoas cansa. Todos nós trabalhamos hoje, fizemos muita coisa, nós estamos cansados. Se nós pudéssemos ter dormido umas 2 horas antes de ter vindo para cá, para nós chegar aqui com o corpo descansado, bem descansado mesmo, para nós ouvir, para a mente nossa ficar mais à vontade, seria tão bom, não seria? Mas isso, se aconteceu com um, é porque ele vai ter que trabalhar de noite agora. É assim aqui na Terra. Então, irmão, o nosso corpo cansa, o nosso corpo erra. E a nossa visão mente sobre o que nós vemos. O nosso ouvido mente sobre o que nós ouvimos. O nosso olfato mente para nós. Aqui a foto, olha. Olha lá. Olha bem a foto, irmãos. A primeira foto parece que... É uma leoa, né? A primeira foto parece que ela tá com a cabeça do filhote dentro dela. Que ela está comendo o filhote.
E a segunda foto, ela está carregando o filhote. Olha como que a visão mente. Olha como que quando nós olhamos para o nosso irmão, Satanás mostra a primeira foto. E Jesus mostra para nós a segunda foto. Então, quando nós olhamos para a primeira foto, irmão, nós falamos, mas Satanás, é você que está mostrando? Você é mentiroso. Ele é o pai da mentira. Olha como que é profundo isso aí, irmãos. Isso é o nosso olhar. Nós olhamos para a pessoa lá na rua e falamos, para isso aí eu não vou nem pregar, porque não adianta. Olha lá, ó. Mas não é assim. Que voz que nós vamos produzir para aquelas pessoas? Nós temos que produzir, irmãos, uma voz que cura o ouvido do outro para ele ouvir a palavra de Deus. Amém. Porque se nós falar para ele naquele ouvido doente dele, ele não vai ouvir mesmo. Mas a nossa voz tem que produzir cura. Para ele ouvir, essa é a trombeta de Deus. Esse é o segredo de Deus. Todo mundo gosta de ler depois ali, né? E o livrinho era amargo, e eles pegam Apocalipse e viram um grande pregador, não vira? Né? E daí fala ali em língua estranha, que é o que nós estamos falando aqui, que de nada adianta, né? Que Paulo fala para nós, né? Né? Agora é isso que o livrinho trouxe para nós. Olhar o irmão pelos olhos de Cristo. Pela voz de Cristo. Ó, nós estamos ouvindo barulho aí de moto, de carro, de caminhão passando. Se nós ficarmos com a nossa atenção voltada para lá, é aquilo lá que nós vamos levar para casa daqui a pouco. Agora, se nós tivermos com a atenção voltada para cá, é isso aqui que nós vamos levar. Aleluia! Olha só, aqui na mensagem, eu gosto muito, irmão. O profeta, ele entra no assunto. Só que ele entra no assunto do jeito dele, devagarzinho, né? Né? E até que ele entra no assunto, a gente passa a conhecer a vida do irmão Brana, o humano dele. O humano, como que ele abordava cada situação. E ele é um exemplo para nós. Assim como nós somos imitadores de Paulo, não somos? Amém. Nós somos imitadores de irmão Brana. Amém. Olha só. Então, quando o começo da mensagem, quase todas as mensagens, as 4, 5 primeiras folhas, é o que ele estava conversando com os irmãos antes de ler a Bíblia. E olha que coisa bonita. Olha só. Uma manhã, eu me encontrava em Zurique, na Suíça. E então havia tantas pessoas. Ó, contávamos com 126 mil pessoas ali no encontro, de modo que quase não conseguíamos sair do lugar. E deste modo, todos, você sabe, comovente, implorando para receber oração e queriam saber o que o Senhor teria para dizer a eles. Olha o que... Olha como que a coisa funciona. Nós ouvimos o pastor Cleomar pregando, acho que foi domingo agora, sobre o tanque de Betesda, né? Aquele anjo e aquele homem que era aleijado, com uma doença mental, e ele não conseguia pular na água. E daí o Senhor Jesus Cristo chegou lá. Olha só. E o Senhor disse para mim, saia e vá em direção à praia, ou à margem do lago. A Suíça é um país tão bonito. E eu disse, Billy, venha comigo. Ele disse, agora, papai, o Senhor está para acabar se perdendo lá. E terá que chamar a polícia para ajudá-lo. A encontrar ele novamente, né? E eu disse, bem, o Senhor está me dizendo para ir em direção à margem. Irmãos, o coração do irmão Brana estava borbulhando, estava fervendo para que aquela multidão recebesse cura. Ele estava ali para aquilo.
Era o propósito dele, a viagem dele. Ele não saiu de lá de um país para ir lá no outro país só para ir ver as pessoas, não. Ele foi lá para levar a palavra de vida. E daí o Senhor fala, olha, vai lá para a margem do lago, deixa essa multidão aí. Ó, de modo que fui andando em cima, ninguém. Ó, os alemães, os suíços, os belgas e franceses, italianos no encontro, ninguém me reconheceu de modo algum. Eu continuava andando ali e eu tenho uma maneira de, por assim dizer, me disfarçar um pouquinho. Eu duvido que meu próprio irmão me reconheceria caso eles me encontrassem. Veja, deste modo, e ele estava. E eu continuava andando, e nós fomos lá e nos assentamos, e Billy disse, ora, o senhor sabe que eles me conhecem, papai. Ó, papai, o senhor está bem disfarçado, mas eles me conhecem. Eu não estou disfarçado, eu não tenho disfarce aqui, eles me conhecem. Eu disse, talvez conheçam, mas... Eu disse, o senhor me disse para vir. Irmãos, era 1 milhão, era 100 e tantas mil pessoas que eram vozes, que ele estava lá para aquele propósito. E a voz de Deus falou com ele, vá para a beira do lago. Olha que coisa. Aquele povo não era povo incrédulo, não era povo que estava ali para zombar dele, não era povo que estava ali para... É para tocar música, dançar, coisa mundana. Era povo que estava ali porque ouviu e creu. E o Senhor falou, vai lá para a beira do lago. Ó, disse, mas o que o Senhor deseja que o Senhor faça? Billy perguntando para ele, né? Impaciência de jovem, você sabe. Eu disse, ele cuidará disso, está vendo? Ó, eu penso que até aqui o irmão Brandon não sabia o que, que era ainda. Ele só ouviu a voz e foi. Então, quando nós depararmos com aqui, um determinado ponto, quando o pregador ler uma palavra errada aqui, trocada, quando acontecer, irmão, simplesmente siga em frente. É a Bíblia que nós estamos tomando, a Bíblia se encarrega disso. É o humano imperfeito tomando a palavra de Deus perfeita. E a palavra de Deus perfeita se encarrega. Deixa a coisa aí, deixa a marcha aí. Olha, então começamos a andar de volta ao longo da margem. Eu vi um velho assentado ali, chorando, lendo, assim. Eu disse, aí está ele, é ele. Ele disse, o senhor não vai chegar e falar com aquele homem? Eu disse, não, ele virá falar comigo. Aí ele não estava... tão disfarçado. Ele falou que ele estava tão disfarçado, irmão, que nem o irmão dele ia reconhecer ele se encontrasse com ele ali. Não, ele virá falar comigo. Eu disse, agora ele é de bem longe. Daí o profeta já estava sabendo tudo daquele homem. Ó, eu disse, se ele veio aqui, é caso de emergência. Você observe e veja se esse homem não tem algo para mim. E é concernente ao braço de uma mulher, está vendo? Ô, irmão, nós precisamos chegar nesse ponto, irmão. Amém. Porque é essa palavra que nós temos recebido. É verdade. Nós precisamos chegar nesse ponto. Mas às vezes nós estamos nervosos demais, nós temos intriga demais, nós temos problema demais, nós temos trabalho demais, o profeta fala aqui, entendeu? Que as coisas boas que nós fazemos, nós não viemos aqui para isso, nós viemos aqui para adorar a Deus. O propósito desse mundo é para adorar a Deus. Olha, disse, como o senhor sabe? Eu disse, uma visão há pouco se manifestou, e este é o mesmo homem, é ele assentado bem ali, e logo eu disse, apenas olhe para o outro lado agora, e siga adiante passando perto dele. Passa. Ó, nós vamos passar reto, tá? Nós vamos passar reto diante dele. Nós fomos andando adiante juntos, e em alguns momentos ele disse, papai, este homem está nos seguindo. Eu disse, eu sei disso. E nós vamos chegar numa volta, vamos atravessar uma pequena ponte, e ele vai passar na minha frente e me alcançar bem ali na ponte.
Veja se ele não vai. O profeta falou, Billy, veja se não vai acontecer isso. Ó, ele disse, está bem. Então, continuamos. E ali ele parou, passou na minha frente e me alcançou bem numa pequena ponte. Ele disse, irmão Brana, aquele homem lá, irmão, agora vocês vão ver quem que era aquele homem. Eu acho que ele nunca tinha visto o irmão Brana na vida, aquele homem lá. Olha só. E ele tirou de seu pequeno, tinha uma pequena sacola, como uma senhora leva, tirou dali uma bolsinha de uma coisa, seu passaporte. E ele era da Rússia. E ele tinha um lenço ali dentro, que ele queria que eu orasse sobre ele. E ele rasgou em 6 tiras. Ele rasgou aquele lenço em 6 tiras. Para uma mulher com seu braço bem ruim, que tinha sido machucado e não sarou e definhava. E ela era mãe de 5 crianças. 6 tiras, aí, ó, tá vendo? Veja, simplesmente perfeito. E eu olhei em seu passaporte e ele era da Rússia, da parte de cima atrás da cortina de ferro. Irmãos, essa época aqui foi a época que a Alemanha foi dividida no meio. Uma parte ficou para os Estados Unidos e os aliados comandar, e a outra parte para os comunistas. E ali era ferro e fogo. Ali era complicado. E de pensar como que o Senhor Jesus, vendo aquele pobre russo... Irmãos, nós temos que tomar muito cuidado. Por quê? Nós não somos dessa terra, nós somos cristãos. Amém. Às vezes, nós vemos notícias sobre a guerra lá. O que os russos estão fazendo? O que os do outro país lá estão fazendo? O que o do outro país está fazendo? Esse povo não é de Deus, irmãos. Mas os cristãos de lá, os nossos irmãos, não estão fazendo isso que o jornal fala, não. Então, não vamos criar na nossa mente. É uma voz que nós estamos ouvindo que está errada. Os nossos irmãos não estão fazendo isso, não. Os nossos irmãos estão no meio daquele sofrimento, lá tentando salvar as vidas. E tem nossos irmãos na Rússia, e lá, como é que chama o outro lá? Ucrânia lá. Tem os nossos irmãos lá. Eles não estão divididos pelas nações. Nós não estamos divididos pelas nações. Aleluia! Nós somos de outra terra. E a voz que nós ouvimos é o que o jornal fala. É o que as pessoas falam. E isso é feito pelos homens ímpios. É os homens ímpios. Agora, será? Agora nós vamos odiar o povo russo? Odiar o povo alemão? Não, irmão. Nós vamos amar os nossos irmãos que estão lá. Nós vamos orar para que aquele sofrimento passe. E aqui no Brasil também. Ah, todo brasileiro é um tranquilo, é um bandido. Não, irmãos. Nós somos cristãos. Amém. E é o que está dentro da nossa alma que é igual o que está dentro da alma deles. Aleluia. De lá. Os líderes do mundo são controlados por Satanás. Será que é só o de lá? Não, daqui também. Ah, mas é o que está no poder hoje? É o que saiu? É o que vai entrar? Não, irmão, todos eles. É verdade. Nós não estamos no meio dessa coisa. Nós não somos daqui. Amém. O nosso olhar não está voltado para isso. O nosso ouvido não está voltado para essas vozes. Amém. Olha só. E de pensar, ó, vendo aquele pobre russo, e eu lhe pergunto, e quantos estavam ali? Ele disse, há centenas de nós que conseguimos cruzar a linha e vir ao seu encontro. Oh, meu Deus do céu, eles enfrentaram coisa, irmãos. Eu disse, como você sabia que eu estava aqui? Ele disse, bem, nós ficamos sabendo pela rádio suíça. Eu disse, você alguma vez ouviu dizer dos meus cultos lá? Ele disse, quando o menininho foi ressuscitado na Finlândia. Ó, olha a voz. Olha nós andando aqui. É nós andando.
Aquilo chegou à Rússia. Até a Rússia. Aquele menininho ressuscitado dentre os mortos. De modo que isto serve para mostrar que Deus tem seus filhos em todo lugar, não tem? Amém. Oh, irmão, Deus nos alcançou, irmão. Graças a Deus. Agora, quem nós somos? É o que nós somos dentro da nossa alma, ó. Trombeta de Deus. Amém. Nós somos trombetas de Deus. Amém. Irmãos, eu nunca tinha parado para pensar que eu era uma trombeta de Deus. Eu pensava que eu recebia a trombeta de Deus, o som. O som de Deus, o som, eu recebi. Mas quando a gente recebe, a gente concebe, a gente passa a ser aquilo. Amém. É isso que nós somos, lá dentro da nossa alma. Aleluia! Ó, ó, ó. E daí, irmãos? Ele, lá na Alemanha tinha um irmão lá, né? Um pregador lá. E o profeta fala antes dele aqui, que ele era lá de Hollywood. Daí ele se converteu, ele foi para a Alemanha pregar. Daí ele largou os filmes, ele largou as coisas, que às vezes nós não queremos largar aqui, né? Assistindo, né? Está um de cada lado, mas um está produzindo, o outro assistindo. É até como eu, né? É mais ou menos isso, não é? É isso ou não é isso? É, porque Deus trouxe para o profeta e nós lemos, nós estamos em comunhão. Entendeu? Se nós estamos em comunhão com as coisas mundanas, tanto que produziu quanto está consumindo, está em comunhão. É verdade. Né? Daí ele fala assim, e ao Herman me disse, Billy, nós estaríamos ali, você sabe, está perto da linha ali em Berlim, a linha que dividia a cidade. Que um lado era comunista, outro lado era dos aliados, né? Que isso, esse muro, ele foi derrubado em 1991, parece agora, né? Há talvez 5 mil pessoas ou 10 mil pessoas de pé. Esse irmão estava falando de um culto que esse irmão fazia lá. Quando se despede o culto, em 10 minutos, ó, passagens subterrâneas. Não se pode ver nenhuma pessoa. Eles voltam para o outro lado da cortina de ferro, atravessam como topeiras. O que nós estamos fazendo, irmão? Oh, Deus. Que dificuldade que nós estamos passando. E para nós está arrumando tanto problema. É. Eles atravessavam por buraco, irmão. Porque ele estava lá de trás, onde não podia ouvir o cristianismo. Escavava túnel para ir do outro lado. Só que se eles fossem pegos lá, eles eram presos. Aí eles tinham que assistir o culto e voltar pelos mesmos buracos, atravessando os muros por baixo. Então isso simplesmente serve para mostrar que apesar de todo ateu, de todo ímpio, todo nazismo, hitlerismo e fascismo e comunismo nunca vencerão a luz do evangelho. Glória a Deus. Está vendo o que é a trombeta? A trombeta é a luz do evangelho para a hora. Amém. E essa luz somos nós hoje. Amém. A palavra de Deus fala, irmão, quem pode receber Cristo hoje? Agora, quem é Cristo hoje? É difícil, irmão, pensar nisso. Mas nós temos que conceber isso pelo Espírito, que somos nós. Eu conheço as minhas falhas, mas pela palavra de Deus eu sei que sou eu. Eu conheço os meus defeitos, o tanto que eu sou torto. Mas a palavra de Deus me faz ser luz do Evangelho. É esse que nós somos. Ó, a luz do Evangelho ainda está no coração. Eles nunca vencerão a luz do Evangelho. Ainda está nos corações das pessoas e ela continuará sem parar, e sem parar, e sem parar. Nunca terminará. Glória a Deus. Eu não sei se nós vamos passar por isso aqui, mas o profeta fala assim, ó, que o mesmo motivo
que aquele povo estava lá junto com Pedro é o motivo que esse povo aqui estava. Aqui. E é o mesmo motivo que nós estamos aqui reunidos nesse grupinho aqui hoje. E é o mesmo motivo que eles estavam lá com Noé, os oito. Terra Noé mais sete, né? É o mesmo motivo. É o que eles eram por dentro. Agora brinca para ver. Porque Paulo era por dentro, não era? E Deus teve que dar uma porretada nele lá para ele poder entrar para dentro do mesmo saco, né? Da farinha do mesmo saco que nós somos, né? Às vezes nós estamos achando que nós é um bijuzão, né? Quebra do mesmo jeito, não quebra, irmão. Nós é farinha do mesmo saco. Não, eu sou um bijuzão dentro daquele saco. Você está querendo ser grande ainda dentro do saco. Não dá para entender isso, irmão. Misericórdia, Senhor. Eu sou um bijuzão dentro do saco. É farinha do mesmo saco. É o mesmo motivo, irmão, que eles estavam atrás de Jesus. Aqueles 12 homens que ficaram ouvindo as mesmas palavras daqueles 70 que foram embora. Eles ficaram ouvindo as mesmas palavras daqueles 70 que foram embora. O que era palavra de vida para uns era palavra de morte, de rebelião, de rebeldia para outros, de escárnio. Pois Jesus disse, sobre esta rocha edificaria a minha igreja, e as portas do inferno não podem prevalecer contra ela. Aqui, ó, está aqui mesmo, é que a gente lê e não sabe onde está. Não é maravilhoso saber que a mesma razão de você estar assentado neste pequeno edifício quente, aqui hoje está muito frio, né? Esta manhã, com leques abanando, olha como que eles estavam lá. E nós estamos aqui cheio de blusa, encapotado, no frio, né? Tem gente usando duas calças ainda, não? Deve ter sim, viu? Olha só. E é algo dentro do homem, é que algo dentro do homem está chamando um poder escondido que o mundo não conhece nada a respeito. Por que que a pessoa passa ali na porta e não entra? Porque ele não conhece nada a respeito disso. Se eu der um grito aqui, quem quer uma nota de 200? Mas bem alto mesmo. Eu acho que vai escutar lá na avenida. Ah, daqui um pouquinho tem uma... Espalha aí o boato aí, que eu estou dando nota de 200 aí, né? Isso aqui vale muito mais, né, irmão? Sem dinheiro, sem preço. O alimento que perece, nós temos que trabalhar e suar e arrebentar para poder comprar. O alimento que não perece é sem dinheiro e sem preço. É que algo dentro do homem está chamando um poder escondido que o mundo não conhece nada a respeito. Somente aqueles que têm sido participantes disso sabem o que é isso. Irmãos, eu estou descobrindo hoje que eu sou trombeta de Deus. De Apocalipse 10, Apocalipse capítulo 10, versículo 7. Amém. É essa trombeta que nós estamos manifestando hoje. Ou nós estamos manifestando qualquer som? Ou será que esse teclado que foi comprado e consagrado para ser tocado aqui, de repente a gente resolve pegar ele e ir para qualquer lugar aí e tocar qualquer coisa? Agora, e o tocador, pode? E o pregador, pode? E o que trabalha na casa de Deus, qualquer serviço, pode? Se com o instrumento nós não fazemos isso, e com a vida? Irmão, vamos lutar contra os nossos defeitos, contra essa carne pegajosa. E o profeta continua aqui, ó. E eu estou feliz de ver a irmã Edith Wright novamente. Eu estou feliz de ver o irmão fulano, o irmão ciclano e o irmão aqui novamente.
Agora, que felicidade que nós temos quando nós podemos encontrar novamente cada um de nós aqui. Será que está comum? Irmão, sabe quantos demônios nós vencemos? De ontem para hoje? Quanto demônio cada um de vocês venceu para estar aqui de novo? É, irmãos. Pela graça de Deus, pelo sacrifício. Lá no Calvário, nós vencemos. Olha, aí o profeta, aqui, irmãos, foi antes de ler a Escritura, ele nem tinha orado ainda. Ele nem tinha orado para poder começar a pregar ainda, irmão. Aí o profeta fala assim, vamos orar? E já está na hora de orar para terminar, irmão. O profeta fala assim, vamos orar? Olha só, nosso Pai Celestial, nós te agradecemos neste exato momento, no nome de Jesus, teu amado Filho, por tudo que ele tem feito por nós. E perdoando-nos de nossos pecados e convidando-nos para entrar neste excelente, maravilhoso companheirismo de seu sofrimento. E este companheirismo de sua glória. Ó, irmãos, o companheirismo é de sofrimento e de glória. Olha, o sofrimento e a glória do mundo não é para nós. Mas o sofrimento e a glória de Cristo é para nós. Amém! É verdade, Jesus. Às vezes nós falamos, ele está sofrendo por Cristo. E nós falamos que é bom, e é bom mesmo. E nós, mas e a glória? É o sofrimento e a glória de Cristo, é tudo nosso. Aleluia! Olha, ó, maravilhoso companheirismo de seu sofrimento e este companheirismo de sua glória, que seguiu a ressurreição em conhecer isto infalivelmente, que Jesus ressuscitou e está vivo entre nós hoje. Olha o propósito daquele povo lá, e veio através das eras todinho. Jesus vivo entre nós hoje. Amém. Ó, como nós o amamos pelo que ele tem feito, em vê-lo como ele cura os enfermos. Glória. O profeta não falou em ver como ele curou os enfermos. Irmão, se fosse para cada um de nós falar uma cura que nós recebemos na vida, eu acho que nós não sabíamos qual que nós íamos falar. De tanta cura que nós já recebemos. Amém. É cura no corpo, é cura na alma. Amém. É cura do vizinho, é cura do cachorrinho, é cura do bezerro. É tudo que nós temos. Tudo que é nosso. Agora, quando fala lá que nenhuma unha ficará, Satanás não pode tocar em nenhuma unha nossa, irmão. Ele não pode tocar nem na nossa roupa, nem no nosso carro, nem no nosso instrumento, de nada. Ele não tem direito. Foi comprado lá na cruz do Calvário por Jesus Cristo. É essa voz que nós temos que ouvir. Ele não pode tocar na nossa casa. Ele não pode tocar no nosso filho. Ele não pode tocar no nosso serviço. O serviço é nosso. É Deus que tem nos dado. Olha, como nós o amamos pelo que ele tem feito em vê-lo como ele cura os enfermos. Ele fez aquela menininha cega a outra noite que seus olhos se abriram. Aquela menininha cega lendo braille. Ela lia com a mão, né? Seus olhos se abriram e andou no edifício provando para as pessoas que ele ressuscitou dos mortos. Agora, isso é real ou não é real entre nós hoje? Ou é só história? Ou foi só com aquela menininha? Agora nós oramos a ti, ó grande Deus ressuscitado, o Deus de todos os deuses, a suprema autoridade sobre tudo que há nos céus e na terra, governante e edificador. Olha, quem que é o nosso governante? Nós não somos deste mundo. Nós oramos que teu grande ser, Augusto, nos abençoe hoje e que a tua grande majestade entre em cada coração nesta manhã, nesta noite, Pai, e tome controle de todos. Amém. Ô, irmão, nós precisamos ser controlados.
Nós pedimos para a glória de Deus, no nome de Jesus, nós oramos. Amém. Daí que ele vai ler 1 Coríntios. Amém. Vamos terminar por aqui. Graças a Deus. Graças. Aleluia. Aleluia. Essa é a nossa vitória, irmãos. Você se agregou do Evangelho do Reino e você já está com uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Glória a Deus, nós somos a trombeta de Deus. Você está percebendo o quanto o Espírito Santo está nos levando a reconhecer o que somos? Reconheça tudo que você é nele. Aleluia. Vamos dizer que Deus continue abençoando o evangelista Levi Claré, seu ministério, sua família, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. Vamos ouvir este hino agora para encerrar. Glória a Deus. Chuva de bênçãos teremos, é a promessa de nós temos.